Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto, programa de hoje. Eu trouxe uma revista bastante, que acho que todo mundo deve ter desconfiado, muitas pessoas não devem ter comprado. E nesse tempo que tá tudo super caro, tipo, a gente não arrisca, mas acho que vale a pena de vez em quando. Claro que risco sempre vai para bem e vai para mal, mas é porque eu tô falando da Liga Jurássica. E eu não vou falar sem dar bastante risada dessa proposta. Esse aqui é do Juan Gedon, com Daniel Warren Johnson, os roteiros, os desenhos do Juan Gedon também, Rafael Garrez e John Michael. Tem só uma edição que foi com outro desenhista, não lembro qual, não sei qual deles que foi, mas que era a edição número 3, que é a piorzinha em questão de desenhos. Mas enfim, são seis edições, uma minissérie foi lançada nos Estados Unidos ano passado, né, em 2022. Foi lançado aqui no Brasil pela Panini, numa edição única, juntando tudo, né, numa revista só. E o nome é Liga Jurássica, é a Liga da Justiça com dinossauros. O que pode sair de bom nisso? Bem, quando a gente não espera nada, a gente pode encontrar alguma coisa. E ela é divertida. É uma leitura super rápida. É uma leitura de, acho que eu li em 15 minutos, sem tanta pressa, não tem muito aprofundamento. Mas é interessante como os autores conseguem brincar com os arquétipos de cada um dos personagens, com algumas cenas clássicas que sempre vão ter em qualquer realidade alternativa, nessas com homens dinossauro. Bem, aqui a gente está num mundo onde dinossauros e humanos vivem juntos. E aí a gente tem essa Liga da Justiça, essas pessoas, esses dinossauros com superpoderes. É até difícil definir. E as primeiras edições a gente vai acompanhar principalmente fragmentos de esses heróis não se conhecem. Então cada dinossauro vive num canto, fazendo seus salvamentos, tentando salvar os humanos, porque eles se veem na responsabilidade de precisar salvar os humanos, até que as coisas começam a escalonar. E eles vão se encontrar. Essa capa variante da primeira edição vai mostrar um pouco as contrapartes. Existem os heróis e os vilões, né? São muito engraçados, é muito engraçada a forma como isso foi adaptado. E bem, a história começa como qualquer história no universo DC, uma nave caindo na Terra e sendo encontrada por dois bons velhinhos. No caso dessa nave, ela vai ser encontrada por essas duas pessoas. Eles vão cuidar do super dinossauro, esqueci o nome dele. Eu nem fiz roteiro eu acabei de ler e vim direto para fazer o vídeo, porque eu acho que valia a pena. É o Super Sauro, a apresentação dele, que ele consegue falar em língua humana e língua dinossáurica. Aqui do lado a gente já tem a Maravilha Dom, que é um Triceratops, que vive na ilha de, como é que chama? Trimícera, uma ilha afastada que tinha lutado contra um grande vilão né, que trazia guerra, que era o Ares, e eles estão isolados do resto do mundo. É muito engraçado que a Maravilha Dom, ela tem um Triceratops invisível, que é assim que ela consegue voar. Depois, logo na segunda página, depois da queda da nave, vem a participação, né, a primeira aparição nos arredores de Gotham City do Batman, de uma versão do Batman, é o Batsauro. Ele vai salvar duas pessoas, dois homens que estão presos num tipo de árvore bizarra, que é o Lagartoringa. Que está sequestrando e colocando essas pessoas nessa árvore humana. E é nesse momento que ele salva um garotinho que perdeu os pais, e esse garotinho ele vai ficar junto com o Batsauro até o resto da história. É a versão Robin desse universo. Aí tem, olha só, a gente tem a Raia Negra Sauro e o Aquaman, que é o Aqua alguma coisa. Tem que procurar os nomes pulando de ponto em ponto, mas tem o Aquaman, tem uma versão do Flash, tem uma versão do Lanterna Verde, tem uma
versão do bizarro, da giganta, do Atrocitus, do... quem mais que aparece aqui? São vários heróis e vilões que vão aparecendo sempre nessa ideia. Bem, os vilões, eles estão... existe um grande mal por trás desses vilões que conseguiu reunir. A gente não sabe por que os dinossauros, esses dinossauros específicos, convivem com outros dinossauros que são realmente dinossauros. Por que que os humanos existem? Por que que esse grande mal, ele conseguiu arrebatar alguns personagens que são os vilões? Não existe essas explicações. A única explicação, talvez, que a gente tenha é que um dinossauro, que é o Supersauro, ele veio do espaço. E o Bizarrossauro também veio do espaço. Aí esse grande mal que está escondido nas entranhas da Terra e que esses outros dinossauros vilões estão tentando pegar humanos para alimentar esse vilão, ele também teria vindo de outros mundos e a cada mundo que ele passa, ele se alimenta. Um tipo de Galactus, mas que não tem um balde na cabeça, ele sempre nasce de um ovo e come o mundo de dentro para fora, ao invés de fora para dentro, como acontece com o Galactus. Bem, aqui só para ver a primeira reunião dos três principais, né? A primeira reunião dos três principais, e depois eles vão se encontrar. Eu acho que a pior edição, ela. Por história, ela é uma história de ação que vai juntando pessoas, vai fazendo referências, traz elementos muito básicos de cada um dos personagens. Isso é muito legal, porque a gente reconhece realmente cada um deles, embora não tenha aprofundamento dos três coadjuvantes, que é o Flash, o Lanterna Verde e o Aquaman. Eles são menos importantes. Na verdade, o Aquaman até tem uma importância ainda maior, porque ele sempre fica pesaroso pela perda da sua golfinha, que tem um nome, e ele é vingativo por causa da golfinha. Mas enfim, a pior edição é a número 3, porque muda o desenhista e o desenho fica muito feio mesmo. Eu acho que a história, como estava sendo apresentada até então, com essa arte mais limpa, ela fica interessante, ela dá para entender tudo o que está acontecendo, fica bastante bonito. Essa aqui é do Rua Gedon, né, que faz os desenhos. A outra, quando ela dá essa estilização, esse preto muito mais, esses traços, na verdade, negros muito mais proeminentes, os rabiscos mais fortes, quase sem percepção, é do Rafa Garrez, que é um estilo dele, mas eu acho que não colou, ou pelo menos não ornou com tudo que estava acontecendo. É a única edição que tem o desenho do Garrez. Olha só como é diferente. Não que não dá para entender, mas faz uma quebra. E é um local, um momento, justamente, onde todo mundo está batendo em todo mundo. Então precisaria de uma coisa talvez mais limpa. Eu queria que fosse uma coisa mais limpa. Olha só a diferença disso com essa parte aqui, já com o Batissauro, com essa tipo de bate-asa voando e o garotinho nas costas dele. Enfim, qual que é a ideia? Nenhuma. É uma história bizarra, onde existem dinossauros não inteligentes, dinossauros inteligentes com superpoderes, humanos, e tudo junto e misturado numa terra paralela, e que, bem, se fizer sucesso, não sei como foi nos Estados Unidos, pode ter continuação. E são historinhas tão soltas, assim, eu acho que ela dá para ler, se divertir até, eu acho que funciona para uma criança, apresentar para uma criança, embora você não seja bem uma apresentação, porque é uma história leve, mas agora repensando, ela é leve, mas tem algumas mortes. Tem algumas. As cenas em si de violência, elas não são tão fortes, não são tão pesadas. Mas dinossauros morrem e existe uma pancadaria generalizada em alguns momentos. Enfim, gostei. Eu não estava. Bem, eu estava esperando gostar minimamente porque acabei comprando. A Panini não deveria ter publicado em capa dura essa revista. Uma capa cartonada deveria estar valendo
R$ 30, que é o preço de agora de 140 páginas. Duro que é mais de R$ 30, mas enfim, deveria ser isso. Porém, em promoções, mais de 30%, eu peguei naquelas promoções de 30% da Panini. Mas se vocês encontrarem pela Amazon com mais de 30%, ou mesmo no site da Panini, que às vezes vai para 50%, acho que vale a pena ou arriscar. Assim, na escolha entre várias revistas, essa realmente não é prioridade de ninguém. Mas se vocês querem ver uma coisa um pouquinho diferente com esses personagens, numa história fechadinha, ela é interessante. É um experimentalismo com uma pegada bastante leve de apresentação de um cenário bizarro, para dizer o mínimo. Enfim, esse foi a Liga Jurássica. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, se não chapéu do Press Facebook, me sigam no Instagram, arroba PressoGal, onde eu falo sobre filmes e séries, quase todos os dias com resenhas novas. Link da Amazon, qualquer compra, link da Amazon ajuda muito o canal. Liga Jurássica se encontra por lá e se for comprar, compra quando, pelo link, mas compra quando tiver em promoção. Não vai pagar preço cheio, porque preço cheio já está complicado para essas revistas de gosto duvidoso. Então, nos comentários, critiquem o meu gosto duvidoso por ter gostado de Liga Jurássica e também entrem no Spotify, no Coreide, procurando os podcasts do Fortaleza Quântica. A gente já tem mais de pelo menos 70 episódios, episódio pra caramba, falando sobre vários quadrinhos, às vezes filmes, séries. Sempre tem várias recomendações, então são episódios atemporais. Procura lá. Eu sempre falo isso com o Rafael do Multiverso 38 e tem outras pessoas. A gente se vê então no próximo episódio. Até mais. E bons quadrinhos.